Eu tô soltando aqui no canal vários vídeos abordando assuntos sobre mixagem. E uma das coisas que sempre me perguntam é como usar o Melodyne de forma orgânica, de forma natural. Por isso que nesses vídeos eu tô dedicando alguns a falar sobre Melodyne. E nesse vídeo de hoje especificamente eu vou falar sobre a ferramenta Amplitude Tool. Eu confesso para vocês que quando o assunto é dinâmica de voz ou de algum instrumento, eu prefiro sempre trabalhar com a automação, porque já é o meu costume. Eu acho que isso funciona bem quando você está ali com um som pronto, mixado, e você quer mexer em uma parte específica, processar ou atenuar, acentuar alguma parte específica. Mas eu também não posso deixar de concordar que essa ferramenta, a Amplitude Tool, dentro do próprio Melodyne, ela é muito bem-vinda quando você quer fazer correções em pontos muito específicos, em pontos curtos que você quer literalmente trabalhar com uma sílaba. Nesses casos, essa ferramenta eu uso e acho muito bem-vinda. Essa ferramenta atua literalmente acentuando ou atenuando notas, palavras, frases, pequenos trechos, para que você tenha um controle bem específico daquela região. Então eu separei aqui um exemplo para mostrar para vocês essa ferramenta funcionando na prática. Bom, então agora aqui mostrando na prática essa ferramenta, a Amplitude Tool, como eu estava falando, né? Eu não sou muito fã de usar esse tipo de recurso, até porque eu gosto de fazer automação mesmo em alguma coisa que possa vir a me incomodar. Agora, nesse caso aqui, eu até desabilitei o compressor para a gente ter uma noção maior da dinâmica mesmo do cantor. A gente pode perceber que ele vinha num trecho de performance bem linear. Em um determinado ponto, uma palavra, parece que ele cantou com excesso de dinâmica, não sei se chegou muito perto, enfim. Quando isso é muito escrachado, assim, é muito aparente em um ponto específico, eu acho que vale a pena. Você pode mexer, funciona super bem. Enfim, eu vou mostrar pra vocês aqui nesse caso o que rolou. Viu que esse like ficou meio demais, assim, de volume? Como eu te falei, às vezes até o compressor segura isso. Vou habilitar o compressor para ver se esse aqui seguraria, nesse exemplo. Até segura, tá vendo? Nem dá desconforto. Mas se você tiver, por exemplo, numa mix um pouco mais frouxa de compressão e isso, por exemplo, não resolver, você pode resolver dessa forma. Ó. Então, quando você clica aqui com o botão direito ou quando você vem no menu superior aqui do Melodyne e você seleciona essa ferramenta, a Amplitude Tool, naturalmente o mouse ele vai assumir essa função quando você chegar em cima do sinal. Ele vai assumir essa função dizendo que ele está habilitado para essa ferramenta. Então, por exemplo, eu posso selecionar toda essa palavra, no caso aqui, que ele transcreveu, e se eu segurar um pouco, olha como, mesmo desabilitando o compressor, ela vai soar mais agradável. Ainda pode mais um pouquinho, meu parceiro. Bonito. Agora com o compressor em si. Tudo certo. Bom, então vocês viram que essa ferramenta funciona muito bem para esses casos específicos aqui. Nesse caso aqui, pô, fechou com chave de ouro esse trecho que estava me incomodando um pouco com relação à dinâmica. Então, assim, em pontos específicos, em momentos pontuais, principalmente em mixes que não são tão comprimidas, que essas pequenas variações em trechos curtos saltam muito, eu uso bastante essa ferramenta. E é basicamente isso. Tá soando bem bonito agora essa parte. E assim, o principal é munir vocês de informação para vocês usarem na situação que aparecer para vocês na produção. Então, se isso aparecer numa nota que sobressaiu demais, numa execução um pouco forte num trecho, numa guitarra, você pode, óbvio, fazer automação, mas você pode também usar esse recurso, se você quiser. Enfim, você pode usar esse recurso para qualquer coisa, basicamente, que envolva dinâmica. Beleza? Então, se você estiver curtindo esse conteúdo, não esquece de se inscrever, deixar um likezinho aí para ajudar.
a divulgar informações pra galera e também não perder nenhum vídeo novo que sai aqui no canal, tá bom? Tamo junto, abraço, até o próximo.